Ela vem pra você, eu tentei cruzar. Então ela não vai, falando assim, que não ficou pro lado. Pode dar o bicão se tiver sozinho, se tiver mais, você sair com ela equilibrada. É, tu foi aquele impulso, tá ligado? Porra, vim e vou estourar, mas é errado, eu ganhei. Dá pra sair. Pegou. Thank you.
É o que eu falo, pode falar. Que machadada, hein, paizão? Mas você tá honrando a sua.